Thank you.
28? É, hoje é 28 de março, meu Deus! Como o tempo passa rápido! 28 de março de 2024. Meu nome é Bruna Mocabur, sou analista de investimentos aqui da Guide e esse é o fechamento de mercado. O que nós fazemos? Análise gráfica depois que o mercado fecha, por isso que ele se chama fechamento. É um nome bastante criativo, mas é isso que a gente vai fazer, vai dar uma olhada nos papéis que fizeram as maiores e melhores movimentações e também os pedidos que vocês quiserem deixar aqui. Então faz o seguinte, ajuda nós, porque já é véspera de feriado e eu estou desorganizada, eu não estudei o suficiente para estar trabalhando nesse horário. Então, por favor, deixe o like e deixe seu pedido. Beijo grande para o Evandro Feltrin, mais conhecido como Tunador de Setup. Beijo para ti, meu querido. Saudades de ver vocês, seus craqueiros. Muito bem, vamos começar com o Ibovespa. Leve alta, mas uma alta interessante de 0,32%. O Ibovespa fica very, muito mais interessante se conseguir romper e passar a região dos 129 e 700. Porque o que a gente ainda vê no Ibovespa são essas movimentações de tendência, de movimentação de queda, né? A gente ainda vê a região dos topos descendentes e uma bela de uma região de suporte. Então, o que que ele pode estar? Pode estar concentrando para fazer uma movimentação mais forte. Agora, se vai ser para cima ou se vai ser para baixo, eu não sei, não sei, não consigo saber, tá? Mas o que a gente viu é que ele fez uma movimentação muito parecida aqui em 2023, em abril de 2023, e está mais ou menos repetindo. Aqui a gente tem uma movimentação de 96 dias, ele lenga-lengueando, e aqui a gente está com quantos dias? 62. Tá quase, tá? Não acredito, não sei se eu acredito que ele vai fazer tudo isso, mas ele realmente está numa movimentação muito lateral. Importantes pontos importantes é a região aqui de 126 mil, né? Que não é legal ele perder. Ontem ele fez uma captura de liquidez, deixou esse paviozão aqui que foi interessante, né? Começou a fazer a movimentação de queda, chegou próximo do fundo, e aí os compradores falaram: epa, aqui não, aqui não. E aí começaram a comprar. Uma das coisas que pode acontecer é que essa aqui é uma região de suporte, concorda? Quando a gente tem uma região de suporte, essa região dos fundos, são regiões em que os compradores colocam o seu stop. E neste caso, o stop seria uma ordem de venda. E aí, o que pode acontecer? Pode começar a acionar essas ordens de venda e o papel dar uma disparadinha para baixo. Pode acontecer? Pode. Vai acontecer? Não sei, mas a gente vai ficar de olho. Papel bastante indeciso. E aí a gente tenta olhar o dólar e fala: vamos dar uma olhada no dólar, ver o que que o dólar tá falando, porque a gente pode usar também um pouco da correlação. Falou: olha, né? Que se o dólar estiver caindo, geralmente a gente, geralmente não é uma regra, mas a gente tem uma correlação contrária. Dólar sobe, bolsa cai. Dólar cai, bolsa sobe. Isso não é uma, isso, e vamos lá, é uma, mais ou menos uma regrinha de bolso. Engasguei. Isso é mais ou menos uma regra de bolso, mas a gente não usa ela 100%. Então, mas a gente pode usar como um termômetro para dar uma olhada se faz realmente sentido. E o único sentido que faz é que está tudo lateral, né? Dólar até conseguiu romper essa região dos 5,030, deixou um rompimento falso e acabou voltando. E agora trabalha dentro dessa lateralização. Que é desde novembro do ano passado. Um monte de coisa aconteceu, porém o dólar não fez nada. Então, ficar de olho também, movimentação totalmente, plenamente indefinida. I'm so sorry. Exatamente. Vamos lá. Estela, beijo pra ti, minha querida. Como é que tu estás? Mandou um boa tarde. Boa tarde para você também. Se você tiver algum pedido, por favor, deixe aqui que eu o atenderei. O César está perguntando de Jal. Eu gosto de Jal. Eu gosto de Jal, eu acho bonito, eu acho legal. Sabe por que eu gosto de Jal? Vou te falar, César. Porque eu vejo uma linha de tendência de queda aqui, ó. Pá!
E aí depois ela começou a deixar esses fundos ascendentes, entrou volume, levou o preço para cima, começou a corrigir e rompendo a máxima, pode até ser uma bandeirinha de alta. Então toca pau, eu gosto de Jal. Para mim, pode ser uma movimentação de compra no rompimento de máxima, stop pode ficar aqui, ou também não tá tendo grandes movimentações de volume, mas me chama atenção. Eu até pensaria, ó, dá para usar um stop ali mais ou menos de 5%, coisa linda. Eu sim, gosto, compraria. Deixa eu ver no semanal como é que tá. No semanal, como é que fechou? Acabou fechando um candle lindo, forte, firme, com volume. Não, né? Sem muito volume. Não deu para se emocionar tanto. Mas o rompimento do candle anterior ali ficaria bem bonito levar essa reversão de tendência. Sabe por que que eu também gosto de Jal? Porque Jal teve uma região aqui, ó, forte de suporte, tocou, fez uma região de engolfo e começou a subir o papel. Então, sim. Quem tem, mantém. Quem não tem, quiser comprar, compra, fica à vontade, tá bonito. Esse eu pago para ver. Vamos lá, vou até anotar. César, muito bem, muito obrigado pela sua dica. Na verdade, eu passei Jales Machado, na BMC. Beijo pra galera da BMC. O Gabriel Monteiro, um beijo grande para ele. Gente boaça demais. Junto com o Jal, a gente viu San Martín, que um papel tá muito bonito. E o nosso analista Marco Monteiro, ou Monstro Monteiro, passou essa recomendação de swing trade. Olha que papel bonito, que rompe com volume forte, é coisa linda. San Martín também, carimba aí, que é bonito. Pode, quem não comprou, tá perdendo. Tá perdendo por quê? Porque não é cliente da Guide. Só pode ser por isso. Porque se fosse cliente da Guide, já teria recebido o call de recomendação de compra do nosso analista Monstro Monteiro. Vamos lá. Comprado em positivo. Positivo eu falei há muito tempo atrás. Very muito tempo atrás. Falei ou não falei? Falei. Tá, olha que papel, coisa linda! Sobe, corrige, sobe, corrige, sobe. Força! Sim, bonito, deixou esse fundo arredondado, tinha falado. E aí, qual que é a tua pergunta? Comprar agora não dá. Vamos ver. Realizar as máximas, porque eu tô no lucro de 40%. Realiza parcial, que não faz mal. Eu realizaria parcial, sim. Sim, realização parcial, acho que é o ideal, tá? E aí, deixa o papel. O problema é o stop, né? Ele andou pra caramba. Realiza o parcial e deixa o papel ir. Também tem uma upside interessante aqui, ó. A gente pode ligar. Não, ele tá tocando uma região de resistência, meu amor. Sim, está tocando uma região de resistência. Mais uma realização parcial e eu deixaria o papel ir para ver. Depois, sabe de um outro papel que agora é o que eu falei, falando em positivo? Brisanet. Esse papel eu tava lá na guide e falei, galera, deu alarme aqui de Brisanet, ó. Olha só. R$ 3,72. Bum! É porrada, meu irmão. Brisanet também tem um papel bonito. Eu ainda gosto, tá? Possivelmente o que a gente vai fazer essa movimentação aqui, ó. Essa repetição desta perna de alta. Tá próximo de uma região de resistência. Acho que comprar agora não faz sentido. Mas quem comprou, parabéns, porque tem que ter coragem. Tem que ter coragem, mas o papel ainda tem um bom upside. Gosto sim. Muito bem. Então, tô no lucro de 40%. Cara, se eu tô no lucro de 40%, eu pelo menos faço uma parcial. Ou começa a vender. É que positivo não vai ter liquidez nas opções, né? Mas, enfim, realiza pelo menos uma parcial e protege. Ou realiza tudo e aí pega novas oportunidades aqui nas nossas opções de swing trade. O Tomás, que tá sempre por aqui, mandar um beijo para ele. Beijo, Tomás. Perguntou de Cielo. Tínhamos falado de Cielo, gente. Tinha falado dessa possibilidade de compra aqui faz tempo, né? Tá, faz tempo. O papel tá bonitinho, tá um pouco lateral. Tem as movimentações de fechamento de capital. E aí eu acho que eu começaria a começar a realizar pelo menos uma realização parcial e proteção. Por quê? Tá vendo essa linhazinha aqui no meu gráfico? Olha onde é que tem aqui. Aqui tem topo, aqui tem topo, aqui tem topo. Então, difícil o papel passar. Sem ter que dar uma lateralizada primeiro. Já chegou aqui próximo, lateralizou. Agora eu precisaria de mais força, de mais volume para continuar na movimentação. Mas também uma realização parcial
Faz bastante sentido, eu não entraria agora, porque teria que ser uma entrada de rompimento. E essa entrada de rompimento precisa ter volume, precisa ter comprador dizendo eu quero comprar e comprar forte para o rompimento acontecer. Beleza? Vamos lá. Perguntou de CL, depois perguntou de CEMIG. CEMIG for. Ai, CEMIG veio para fechar o gap, olha a coisa bonita, mas deixa um candle de indecisão. Quem tem, protege. Quem não tem, não tenha, tá? Ó, chegou numa região de resistência, topos anteriores, candle de indecisão. Stop abaixo dos R$ 12,50 é o ideal. Depois ele perguntou de direcional, DIR3. Nossa, a gente tinha pensado em vários trades aqui, né? Não fizemos nenhum. Direcional, tá numa tendência de alta, papel bonito. Se tem, mantém. Se tem, protege. Stop ideal abaixo da região dos R$ 23,80. E aí deixa o papel ir. Tá numa tendência. Deve lenga-lenguear e andar mais um pouquinho, mas com tranquilidade a tendência ainda é de alta. Vamos embora. E depois perguntou de STBP. STBP também foi um trade muito bonito, passado pelo nosso analista Monstro Monteiro. Tá chegando próximo de uma região de resistência. No semanal já começa a deixar um candlezinho de reversão e a gente começou a fazer um pouquinho de devolução. Eu colocaria na mínima da semana, vamos ver onde que a gente vai colocar. Eu colocaria um stop na mínima da semana, stop gain, protegendo a posição. Se ele quiser ir mais, tem mais próximo da região dos R$ 14,65. Porém, perdendo R$ 12,76, é melhor estar fora e pegar o seu lucro. Certo. Aí, o meu querido amigo Evandro Feltrin perguntou de Petro. Vamos olhar Petro, que hoje teve uma movimentação positiva de 2,22%. Mas ainda não conseguiu fazer o rompimento desse topinho aqui. Para mim, ainda a Petro precisava vir fechar um gap que tem para baixo, mais próximo dos 34. Não fico muito confiante, não vi grandes volumes nessa movimentação, mas. Realmente, ele trabalhando, Petro trabalhando acima dos R$ 37,30, pode ser interessante para continuar a movimentação de compra para fechar o gap. Eu compraria? Não, não compraria. Mas, graficamente falando, tá? Não compraria, porque eu não tô achando que ela consegue ter força ainda para fechar o gap. Vamos ver. Hoje encerra o mensal de Petrobras, né? Olha. Não só de Petrobras, mas de todos, porque hoje acaba o mês. Deixou um candle de reversão no mês passado, rompeu. Então já começou esse movimento corretivo. Eu ainda não compraria Petrobras, mas ficaria de olho. Já que ele está falando de Petro, vamos falar de Prio também. Junior Isles subindo 3%, muito very beautiful. Acho que a gente já tinha falado sobre várias opções de trade aqui, tinha falado sobre o rompimento dessa linha de tendência, a volta dessa linha de tendência. E aí a gente pensou num trade aqui, depois a gente pensou num trade ali. Sei lá o que a gente pensou, mas o papel tá bonito, fez esse movimento corretivo, agora tá vendo, voltando para as regiões de máxima. Quem tem, mantém. O stop pode ficar posicionado aqui abaixo dos 40 e 6 e 19, 46 e 19 é um belo de um stop. E aí continua a movimentação se fizer o rompimento dos 49 e 50. Very beautiful. 3R, coisa linda. Hoje encerramos também um call fundamentalista do nosso querido Matheus, nosso analista de petróleo e gás e outras cositas más, mas também fez uma movimentação bem bonito, 3R, fechando o gap. Fechando o gap que tinha em aberto, agora essa safada fez a movimentação. Antes ela me deu o stop, né? Ela estopou. Mas que bom que foi. O importante é a gente saber a movimentação dela. Então, movimentação para cima. Encerramos a posição hoje através de uma movimentação que pode ser vender o papel ou vender call no preço. Para quem não sabe o que eu estou falando, procure estudar. Mentira! Para quem não sabe o que eu estou falando, que é vender call no preço para a gente ser exercido no próximo mês, é uma forma de sair da operação ganhando mais dinheiro ainda, tá? Então, entre em contato com o seu assessor da Guide que a gente passa todas as informações sobre esse tipo de operação. 3R vai chegar numa região importante, tá? Então tem que tomar cuidado. Qual região, Bruna? Essa aqui, ó.
vejamos todos os anteriores, R$ 33,50. Então, pelo menos uma realização parcial é muito da bem-vinda. Vamos ver como é que está o gráfico no 60, no 60 não, no semanal. O semanal é aquele gráfico lindo, maravilhoso. Toca na região dos 126, sobe, toca, sobe, toca, sobe, toca, sobe. E continua a subir. Fazendo esse rompimento, fica mais interessante. Eu começaria a proteger parcial, quer dizer, realizar parcial ou proteger a operação. Muito bem, vimos os não, faltou Petro Recôncavo. REC V. REC, não, não é PREC. É REC. Petro Recôncavo subindo 2,21% hoje. Muito bem, Petro subiu 2,22%. Petro Recôncavo também tem uma regiãozinha ali de resistência para passar, mas está fazendo uma estrutura de alta bonita. Sim, olha, olha que bonitinha. Subiu, corrigiu e aí tentando subir de novo. Quem quiser, stop abaixo da região dos 21. Como é que ficaria isso? Ficaria assim, ó. Tum, tum. Stop não tá lá, essas coisas estão tá mais ou menos de 6%. E bem de a verdade, eu colocaria um stop um pouquinho maior aqui, ó. Colocaria embaixo dessa barra aqui, ó. Se ele voltar, pode pensar em alguma coisa mais legal. O David perguntou de CIA. CIAB. CIAB. Bonito, né? Papel bonito, papel incansável, já subiu pra caramba, continua subindo, ainda tem upside, tem as regiões dos topos anteriores, sobe, corrige, sobe, corrige, sobe. Parabéns. Para quem tem, para quem não tem, acho melhor não ter. O que pode tentar fazer, mas acho que vai ficar um pouco inviável, esse papel é um pouco perigoso. O que poderia fazer é tentar. Não, olha, stop. Mesmo não comprando, mesmo tocando em 50% desse candle do semanal aqui, ó, ainda é um stop meio longo de CIA. Mas eu começaria a proteger a operação abaixo dos R$ 8,80. Vamos dar uma olhada em lojas Renner, que é um gráfico que me chama muitíssima atenção. Muitíssima atenção. Mas não é no semanal que me chama atenção, é no mensal. Olha que coisa linda, querendo fazer o rompimento. A gente vê o quê? Topos descendentes, certo? Certo. Aí fez uma movimentação de fundo, subiu. E aqui descansou, rejeitou e rompeu. Para querer romper esta linha de tendência muito mal desenhada, que nem a minha cara. Certo. Então ele tá me chamando. É um trade agressivo? Sim. É um trade um pouquinho mais agressivo? É, mas é lindinho. Coisa fofa, olha isso aqui. Fofíssimo! Fofíssimo. Esse sim eu gosto muito. Ai, Bruna! Para quem gosta de média, martelinho ali, olha no mensal, gente, que coisa apetitosa. Olha só, um martelinho em cima da 200, que linha que é essa aqui? 200. Olha, para quem gosta de média, para quem não gosta de média, é só tirar. Né? Muito bonito. Muito bonito. Parece um príncipe do Egito, da África do Sul. Lindo! Lojas Renner, te quero. Tá. L-REN. Também tá no destaque. Lojas REN, SMTO e JAL. Tô anotando, anota aí. Fechou. Lojas Renner, CIA. Soma. Soma 3. Não gosto. Por quê? Porque é muito indeciso. Vai, volta, vai, volta, vai, volta. Ainda vejo uma linha de tendência de queda. Tá fazendo um fundinho um pouquinho mais arredondado. Sim, um pouquinho mais arredondado, mas não tem grandes volumes, grandes movimentações. Para ficar legal, bonito e no maior astral, tem que romper a região dos R$ 8,25. Ainda não rompeu. E Arezzo? Tem alguma outra de roupa? Arezzo. Arezzo também numa região de lateralização, ó. Lateralizou pra caramba, então possivelmente pode dar uma segurada aqui mais próximo da região do 66. Tá deixando o fundo mais arredondado? Tá. Tá o gráfico um pouquinho mais bonito? Deixa eu ver o que eu tinha pensado aqui. Ah, tinha pensado no rompimento desse topo aqui. Rompeu. Mas aí o stop teria que ser aqui, ó. Não ali. Teria que ser pelo menos aqui.
Ah, é, não faria. Vou tirar daqui porque senão vai falar que eu fiz. Não faria. Ainda está dentro de uma lateralização. Mas para quem gosta desse tipo de trade, acho que é bem possível. É, que mais? Esqueci de Petro, não esqueci de Petro, não. Tá. Mais alguma de roupas? A gente viu. Ah, Guararapes. Guar 3. Que delícia! Que delícia! Lindo o papel, né? Parece que tá um pouco mais acelerado ou adiantado que Lojas Renner. Faz a quebra da linha de tendência e agora tem que ganhar esses topinhos anteriores. Tá bem bonito no semanal. Vamos dar uma olhada no mensal? Então. Olhada no mensal, olha que coisa bonita, ó. Rompeu essa linha de tendência que já deixou os fundos ascendentes e é pau para cima, ganhando essa movimentação de alta. Venho aqui para a região dos 10 e 40. Eu gosto de Guararapes. Quem tem, mantém. Stop pode ficar abaixo dos R$ 6,80. Que mais? Vamos lá, próximo pedido. Gol. A gente, Gol, sim, tem coisa que não se compra, eu acho, sabe? Tipo Gol. Gol e Azul. Companhia aérea não é um negócio para se comprar. Tudo bem, quer fazer trade? Tem. Ih, olha o que tem aqui, ó, que eu não tinha visto. Tem um gap, ó. Ó, 1,48. Tem um gapzinho aqui. Deixou até um sinal de reversão na semana passada. Não conseguiu romper, perdendo a mínima. Pode vir cair mais 1,48. Pode me chamar no 1,48. Aí lá eu penso num trade mais bem arriscado. É, azul. Feio, papel feio só. Que queda maravilhosa. A gente até tinha pensado numa compra desse rompimento desse topo arredondo, desse fundo arredondado. E aí já tava quase no alvo, né? Ó. Ah, você chegou perto dos topos anteriores e caiu. Bom, vamos embora. Deixou esse fundo um pouquinho mais arredondado, mas grande volume, grande força hoje, eu não faria nada com esse papel, não. Eu até tava achando ele bem bonito. Quando eu faço análise do papel, eu tiro essa marca d'água aqui para olhar somente o gráfico e não ficar enviesada. E eu confesso que quando eu olhei pro gráfico de azul, eu falei, ai, gostei desse gráfico. Aí eu vi azul e falei, não, não gostei mais. Mas, enfim. Não querendo me enganar, mas já me enganando, eu tinha gostado dessa movimentação de alta aqui, ó. Tanto que acho que eu tinha falado para vocês, ó, aqui, e aí ele tentando fazer esse rompimento aqui, que ainda não fez, tá? Ainda não fez. O comprador tá segurando nessa região. Mas é, depois dessa queda de hoje, com força e com volume, acho melhor não fazer nada. Se alguém tem, acho que já tá na hora de sair. Ou começa a proteger pelo menos abaixo da região dos R$ 11,60, que aqui possivelmente teve uma formação de compradores. Boa. Ah, e aí depois o meu amigo David falou de Marfrig. Ha! Só uma alta de 12%. Também é um bonito Marfrig, eu gosto. Principalmente no gráfico semanal, eu vejo uma região de suporte aqui nos R$ 5,80, subiu, corrigiu, bandeirou, engolfou e precisa romper a região dos R$ 10,45 para continuar o movimento de subida, mas ela descansou bem. E eu sim estou confiando que Marfrig pode ir mais, principalmente com essa força, com esse volume. Olha só que lindo, bonito, forte, verde. Olha o volume aqui, ó. Olha que coisa bonita. Então, tem tendência. Para mim, quem tem, mantém. Quem não tem e quer entrar, só se fizer o rompimento da região dos R$ 10,46, stop aqui nos R$ 9,94. Qual que é o problema? O problema é que o papel andou 12%. Então, stop vai ser da onde, meu querido? Vai ser aonde, meu querido, esse stop? Me diz onde é que tu vai enfiar esse stop. Tá, não precisa falar. A gente já tinha falado da compra aqui, ó. Vou tirar. Beleza, show de bola. O que mais? Ah, vamos lá nos frigoríficos. JBS. Hoje caindo 1,83. JBS estava ficando interessante, né? Deixou essa movimentação dos fundos aqui, ó. R$ 21, segurou bem, fez um topo maior e começou a fazer o candle de reversão. Eu até estava querendo entrar. Olha ali, ó. Olha ali, ó, para dizer que eu sou mentirosa. Eu falei.
que se ele rompesse a máxima aqui, a gente poderia entrar na operação. O que aconteceu? Não rompeu. Perdeu e foi próximo da região de suporte. Então, desconsidera. Desconsiderado. Tum. Não temos mais. O que que eu faria? Nada. Não faria nada. Esperaria ele fazer uma movimentação um pouquinho mais clara aqui, próximo dessa região de suporte. Tocou uma, tocou duas, tocou três. E já tem esses toques aqui. Então, ficar de olho. Pode ser que a JBS comece a ficar um pouquinho mais feia. Que ela vem aqui e não consegue ganhar e precisa perder o fundo. Toma cuidado aqui, ó. Eu vejo ela dentro dessa consolidação nos últimos dias. No semanal, ela tava ficando bonita, né? Fez uma movimentação forte de alta, ó, engolfou, mas não conseguiu dar continuidade do movimento. O que não pode, é perder aqui, ó. Aí o pau canta. Não pode perder os 21,04. Show! Qual que faltou? Bife. Bife também tava super bonitinha, né? Uma droga. Deixa eu tomar uma água. Tava super bonitinha, tentando fazer uma reversão de tendência bem fraca. Pum! Veio os movimentos, veio o resultado de balanço e jogou ela para baixo. Mas o que que é importante? Não perder a região dos fundos. Não perder os quatro, os R$ 6,30. Aqui não pode perder, tá? Não sei se eu entraria no papel. Acho que não tem gap para cima, mas aí ele teria que romper, ó. Ele até rompeu. Ele até rompeu. Só que como é que ia ficar esse trade? Ia ficar muito louco, né? Ah, nem é tão louco. Hoje eu tô que tô, né? Desculpa aí pelo espirro, não consegui mutar o microfone. Ah, ficaria um trade meio mega arriscado. Não, eu não faria. Se eu não faria, tira. Deu. Não faria. Beleza. Que mais? Já vimos Bife, Minerva, Marfrig. Ah, BRF. BRF. Opa, bonito, né? Eu gosto de BRF. Possivelmente uma movimentação lateral. Tá trabalhando dentro de um canal de alta, ó. Tá vendo o canal ali? Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Tem um canal ali. Tá, mas tá dentro, trabalhando dentro de um canal de alta. Tem upside? Sim, temos upside. E no semanal, teria que fazer o rompimento, ó. Possivelmente ele tá, vai pegar alguma média aqui, ó. Ah, pegou a 200. Pegou a 200 e segurou. Então, eu teria que corrigir até pelo menos a média de 9, que é uma operação que a gente pode levar o trade. A média de 9 segurou muito bem, ó. Tá vendo? Essa média rosa. No semanal, ela segura bem. Então, talvez até uma correção aqui, ó, para a média de 9 e depois o rompimento dessa máxima. Deixa eu dar uma olhada como é que tá o mensal. O mensal, ele tá segurando na média de 21. Não, não entraria em BRF. Acho que o papel está um pouquinho mais esticado. Pode ser que ele demore um pouquinho mais para continuar a movimentação, que é uma movimentação de alta. O Marcelino, hoje não vai perguntar de 3R? E tem algo de errado, não tá certo. CSNA. Tem gap para baixo em CSNA, não tá fazendo sinal de reversão de tendência, ó. Tem ainda, tá dentro de uma movimentação de queda. Me chama atenção esse gap. Acho que nada a fazer, Marcelino. Eu não faria nada. Acho que pode cair um pouquinho mais. Fechando o gap, pode me chamar. Pode me chamar que eu vou. Se fechar o gap, pode me chamar. Se não fechar o gap, deixa aí. Depois ele perguntou, já que vamos ver isso, vamos olhar a Vale. Para ver o que aconteceu com o Vale hoje, subiu 0,38%. No gráfico semanal deixou uma indecisão, no gráfico diário deixou uma indecisão, no gráfico mensal deixou uma indecisão, só tem indecisão. Não, vamos lá. Sim, no gráfico semanal deixou uma indecisão. Candle pequenininho, né? Bastante pavio e um corpicho bem pequeno. Tentando fazer uma formação de fundo duplo aqui. Vamos ver se se segura um pouquinho mais de volume. Não.
Nada muito relevante. Mas não, ainda não temos entrada para Vale graficamente falando. Tá? Graficamente falando, não. Não, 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 não. Vamos aguardar. Porém, é uma empresa que nós estamos recomendando também pelos seus fundamentos, tá? Uma empresa que consideramos que ela está barata nesse patamar de minério de ferro. Então, para quem gosta desse trade de acumular, que não é nenhum trade, mas quem gosta de acumular papel, quem pensa no longo prazo, pensando em dividendos, vale estar num ponto interessantíssimo de compra, na nossa visão. E aí, o Marcelo me perguntou de BBDC. Já vamos começar a olhar os bancos. BBDC queda de 0,70. O que me chama atenção é a falta de volume no papel. Ele começa até a minhocar, né? Parece uma minhoca aqui andando para cima, ó. Tenta aí, mas não consegue subir. Eu acho engraçado ou curioso que o Bradesco caiu muito forte. E depois da movimentação, me parece que o mercado ainda não se sentiu interessado em Bradesco nesse preço. Então, tô achando que ele vai ficar fazendo uma lateralização aqui. E é alguma coisa que precisa acontecer para o mercado olhar para ele com melhores olhos. Vamos dar uma olhada em YouTube, que está começando a fazer algumas formações mais interessantes. Está fazendo um descanso um pouco lateral, rompendo a máxima, pode ir mais, tá? Eu começo a gostar de YouTube. Achei que estava esticado, mas agora vi que o papel já fez um bom descanso. Um razoável descanso, tá? Um rompimento de máxima. Vai mais stop, teria que ficar abaixo dessa região aqui, dos 33. Ah, já tinha falado sobre isso? Dos 33. É legal que eu vejo umas coisas e aí eu esqueço. Mas também pensaria. Não sei se eu queria comprar rompimento, mas daria para pensar em alguma coisa mais ou menos assim. Tá? O rompimento de máxima. Então, quem já pegou essa movimentação já põe a parcial no bolso. Falando nisso, me chama a atenção Itaúsa. É que parece que está um movimento um pouquinho mais atrasado, né? Vocês conseguem perceber? Itaú, YouTube já foi, Itaúsa está com um movimento um pouquinho mais atrasado. Também deu uma descansadinha aqui, tentou romper, tentou, engolfou no topo, né? Eu fiquei um pouco de receio do papel cair, até que caiu e voltou. E fizeram um rompimento. Também a gente tem a possibilidade de entrada da operação. Para quem gosta de antecipar, daria para antecipar assim, ó. Deixa um stopzinho até um pouco menor, mais ou menos 4% de stop. Pode ser válido. Acho que tem coisa mais bonita, tá? Como que? Lojas Renner, São Martinho e Jal. Mas é uma possibilidade, sim. Depois ele perguntou de BBSE. Vamos olhar e vamos olhar o Banco do Brasil. BBSE. Lateral, lateralizando, não dá para saber o que que ele quer fazer. Acho que pontos importantes é isso aqui, ó. Este ponto que não pode perder. 31, alarme de rompimento, 31,65. 31,65 fica feio. E olha só como teve uma rejeição, vocês conseguem ver que acima. Aqui, ó. Acima dos 33,50 também não tem nada, né? Não tem corpo, não tem fechamento. Então, teria que tomar um pouquinho de cuidado com o papel. Agora eu vou falar, vou falar, vou falar, vou falar a verdade. Porque eu gosto de falar a verdade. Eu não gosto de BBAS3, não. Não tô gostando desse papel. Por quê? Vou justificar. Não é que eu não gosto do Banco do Brasil. Não é que eu não gosto de fundamentos. Nada disso. Mas ele começou a fazer um candle de sacanagem. Aí depois mostrou que não conseguia fechar acima, começou a rejeitar. E aí, na semana passada, deixou uma movimentação mais forte na queda. Se perder a mínima aqui, eu acredito que o papel pode vir a pesar mais. Pensei até na venda desse papel. Sim, me julguem, mas vou seguir o meu coraçãozinho. Pensei até na venda desse papel, porque para mim não tá legal. Já andou bastante e começou a fazer uma movimentação corretiva. Eu não entraria no papel. Mas eu também não sei se eu tenho coragem o suficiente para vender. Porém, o que eu faria com certeza é quem tá, protege a operação, não deixa perder essa região ali dos. Qual? Não deixa perder dos 54 e 80, tá? Para mim, feio. Certo.
A gente olhou todos os bancos. Ah, vamos falar de BEPAC e BEPAN. BEPAN, a gente achou um gráfico bonito, ainda tem essa movimentação legalzinha. Já deu a parcial na movimentação que a gente de swing trade. O que é de se considerar é que essa semana deixou um candle meio ruinzinho, mas dá para proteger abaixo do próprio candle, tá? No gráfico diário, ele acabou voltando a movimentação toda de ontem, como se fosse um engolfo. Quando ele deixa um engolfo, a gente pode proteger abaixo da mínima, tá? E aí, se perder, a gente sai com um pequeno gain da operação, porque ele pode começar a corrigir um pouco mais. Um pouco mais seria onde? Seria mais próximo dos R$ 9, onde ele tem esse histórico de price. E aí, depois vamos olhar a BEPAC, que eu gosto bastante. A gente ainda está com o trading aberto, colocamos até seta. Chegou, olha, chegou a dar uma lambida na realização parcial, não foi. Hoje fez a movimentação de queda. Eu gosto ainda dessas movimentações. Vou olhando o gráfico semanal, sobe, corrige. Eu entendo que sobe, corrige, sobe, sobe, né? Que a próxima movimentação seria uma movimentação de subida. No gráfico diário, ele faz o rompimento dessa linha de tendência, ó, e começa a consolidar mais próximo da região dos topos. Para mim, ainda interessante. E o Marcelino perguntou de agro. Vamos olhar agro 3. Agro 3. Agro 3 me chamou a atenção, sabe em qual o tempo gráfico? Mensal. Ah, me chamou a atenção no gráfico mensal, vem consolidando nessa região de topo, né? É um gráfico bem longo, mas eu gosto de sempre dar uma olhada no gráfico mensal. Vejo que tem esses fundos ascendentes, mas não tem grandes volumes, não. E tem uma região de resistência forte aqui nos 26. O que que eu faria? Nada. Não faria nada em água. Se alguém tem, protege a operação aqui mais próximo dos 23,06. Certo, e aí tem um outro papel que muito me interessa, é SLC. Esse papel, sim, muito me interessa. Deixou esse fundo aqui até um pouco mais arredondado, mostrando que pode ser uma região de acumulação, numa região que é uma região que costuma a fazer a movimentação para cima. Se a gente olhar no gráfico mensal também, a gente vê que ele não é, que ele está muito tempo consolidando nessa região, precisa fazer algum movimento. Possivelmente, o movimento é para cima, então. Gosto do papel, tentou fazer, ele rompeu, mas ele não validou, tá? Ele rompeu, mas acabou voltando. Então teria que aguardar, a gente não tem gatilho de entrada, mas para mim o papel tá fazendo uma movimentação que é para cima. E tem um outro papel que andou super bem, que é o Soja 3. Hoje anda mais um pouco, coisa bem bonita, né? Fez todo aquele rompimento da linha de tendência e agora ele está continuando a subir, continua a subir e continua próximo, está próximo da região de topo, voltou, corrigiu e rompendo deve ir mais. O problema é o quê? Stop. Aqui teria um stop de mais ou menos 12%. Certo, muito bem. Eric Silva, muito boa tarde, como é que você está? O Gaspar falou uma ótima tarde a todos, olha quem deu a hora da graça hoje. Saudade de você, Bruninha. Saudade de você, meu querido. Tem um ótimo feriado. Vamos lá. Prio, já olhei. VEG, vamos olhar. Vamos olhar para o meu querido amigo Gaspar. VEG. O VEG tem uma região bem interessante, né? Vocês perceberam que ela tocou aqui, ó. Olha aqui, olha aqui. Olha ali, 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 olha ali
dessa confirmação, mas a tendência ainda é uma tendência de alta. Qual que é o ideal? Lateralizar para depois explodir. Tá, depois ele perguntou de Banco Inter, INB. INBR 32. Será que eu que estou mais lenta hoje ou vocês que estão mais. Ou será que tem mais pedidos? Banco Inter, tendência de alta, sim, bonito, deixou um candle de reversão e começou a corrigir. Banco Inter tinha um ponto bem importante que rompeu. Qual? Esse aqui, 28,80. Por quê? Porque agora ele nos mostra o quê? Um pivô de baixa, topos e fundos descendentes. Toma cuidado porque ele fez isso aqui também, ó. Subiu, subiu, perdeu o fundo. E vrau! Quando ele perdeu esse fundo aqui, ó. Então, eu pensaria numa repetição dessa movimentação. Ele pode vir um pouco mais, tá? Sim, pode começar a cair um pouco mais. Um, dois, três, quatro, cinco dias de queda, fazendo o fundo descendente. Certo, então tomaria cuidado. Depois ele está perguntando de USIN. USIN 5. USIN 5. Não consegui entender esse gráfico, para te falar a verdade. Se eu bato o olho, não entendo, não gosto. Não sei, não consigo entender. Teve uma movimentação forte, subiu, estava numa tendência de queda, mas depois não conseguiu corrigir. Acho que eu ficaria de fora por não entender. Deixa eu ver no gráfico mensal. Tenho dificuldade de entender esse gráfico, prefiro não dar uma opinião. Muito bem. O Eric perguntou de ser educacional, ser ou não ser, eis a questão. Hoje subindo 6%, está deixando um sanduíche. Ixi, ixi, ixi. Mas para sair desse sanduíche, ele tá, se a gente for ver, ele está numa lateralização há muito tempo, né? Olha aqui. É um homem no meio com duas mulheres fazendo essa lateralização aqui, ó. Tá, ele saiu e voltou, mas ele está numa lateralização. Vamos combinar. Então, o ideal seria ele sair dessa porcaria dessa lateralização. Qual que é a ideia? Romper para cima. Fechar acima do 7,17. Aí pode ser legal. Mas eu não faria nada na minha conta real. Se tem, mantém. Deixa o pau cantar. Se não tem, eu não entraria. E aí depois ele perguntou de Tend. Tend a gente lançou. Hoje foi feito um trade? Acho que foi, hein? Acho que foi. Acho que foi hoje. Ou ontem. Quando? Ativo subindo 4% hoje, muito, muito bonito. Deixou um candle de indecisão, possivelmente vai ter uma média aqui, ó. Pium, possivelmente tem. Voltou para 200, rompeu essa máxima, possivelmente vai fazer o reteste desses topos anteriores. Quem tem, mantém. Bruna perguntou o David: você poderia explicar a relação das barras de volume com o gráfico? Claro. Vamos supor o seguinte: qual que é o volume? Como é que eu posso te explicar isso? Isso é muito simples. Volume, David, é a quantidade de pessoas negociando, certo? De quantidade de negociação. Então, quanto mais negociação se tem, mais interesse se tem naquele produto. Concorda? Vamos supor é o seguinte, só para tu entender qual é a dinâmica. Vamos supor que você está de férias e você foi viajar para um lugar que você não conhece. Você está com fome. Aí você olha e tem dois restaurantes, um do lado da rua, outro do outro. Um restaurante tem pessoas nas mesas, várias pessoas nas mesas. Tem uma musiquinha, tá badalado, tem gente. Os garçons estão enlouquecidos, atendendo todo mundo. Passa prato, passa comida, passa chopp, passa vinho, passa por tudo. E aí você olha para o outro lado, tem um outro bar. Do outro lado da rua. Só que lá só tem uma mesa ocupada. Só. E ele está assim, quieto, e tem um grilo fazendo crui. E o garçom pega o pano dele e fica espantando mosca.
E aí a minha pergunta é: em qual bar, David, você escolhe para fazer o seu jantar? Me responda, David. Não me deixe sozinha. Tá, depois o David me responde. É, vai jantar hoje, Bruno? Nesse frio, qual cardápio? Nem sei. Não sei cardápio. No que tem cerveja gelada? Muito bem. Por quê? Porque tem volume, tem interesse, tem negociação. Então, daqui a pouco, tu não conhece o lugar. Não conhece. Mas não tem ninguém. E outro tá cheio. Tu já sabe que tu fala assim: ei, esse bar aqui não é bom. O bom é esse aqui, porque tá todo mundo lá. Então, o volume, ele confirma a tendência. Qual tendência? Daquele bar ser melhor do que o que tá vazio. É isso. Então, qual a relação do volume no gráfico? É isso, confirmar uma tendência onde tem interesse, onde tem gente, onde tem investidor. É isso. Muito bem. Tiagão respondeu. O David foi embora. Certo. Vamos lá. Ah, o Douglas perguntou de B3. Vamos olhar B3 SA. Nossa, faz tempo que eu não vejo B3. SA3. B3 SA3. Ainda não tô achando muito interessante. No semanal, se romper, pode ser um trade, hein? Você teria que ter volume. No semanal, se romper, máximo, pode ser legal. Ah, olha o fechamento do gap aqui, cadê? Putz, seria muito bonito se ele viesse fechar o gap. Vou deixar um alarme. Ah, já tá. Muito bonito se ele voltasse para os 10h45. Beleza? Ó, chegou uma pergunta de Embraer, vamos ver. Puta, Embraer é um laço, né? Foi uma coisa linda, uma das maiores altas. Embraer consolidando no semanal, deixando um candlezinho de reversão. Cabe. É, eu tenho um alvo de R$ 38 para esse papel, mas cabe proteção, tá? Se eu pegar essa movimentação aqui, ó, essa movimentação e replicar lá para cima. Olha, já até foi. Já replicou essa movimentação aqui lá para cima, no 161. Então, para mim, cabe proteção. Dá para deixar na mínima do semanal. Se ele perder aqui, sai do papel. R$ 32. Oi, vamos falar bem a verdade, tá? Mas vamos falar bem a verdade. Esse papel a gente está falando aqui, ó. Tu deve estar comprado lá nas tampas. Ah, ali, ó. Por isso que eu tinha R$ 38. É R$ 40, seria meu alvo, tá? Mas esse papel tá bem bonito. Fez mais essa movimentação de campanha do que a gente vem falando há bastante tempo. É, que me chamava a atenção no gráfico mensal. Tá. Cara, você já colocou quanto de. Olha quanto que o papel subiu nesse mês. Você colocou quanto de lucro no bolso? Você pegou no início do mês 36% de lucro no bolso. Pelo amor de Deus, realiza uma parcial ou sai do papel. Tem coisa tão bonita. Tá? Mas. Assim, no longo prazo, para mim, o alvo é aqui nos 40. Deixa eu tirar só uma daqui. Ó. R$ 40,28. E aí, a Ambev. A Ambev boa de beber, ruim de operar. Não gosto de operar em Ambev. Acho papel feio. Acho papel feio, tá retestando o fundo, ó. Já deixa os topos descendentes no gráfico mensal. Se testar fundo, é mais lomba. No gráfico semanal, também não tá lá essas coisas. Não. Tem que entrar força compradora, mas depois dessa movimentação, não. Deixa eu ver se ela tá em patamar de visor. É. Aqui daria para fazer o seguinte, ó. Se gosta, ai, eu quero muito, ai, eu gosto muito de Ambev, ai, eu quero comprar. Pô, se você quer comprar, faz isso aqui, ó. Feio. Mas aí estopa pequeno. Não deixa eu perder essa região dos R$ 12,13, senão ela vai vir retestar fundo. Mas só se fizer o rompimento da máxima. SAPR.
11. Acho que eu tinha pensado num trade aqui, teria tomado stop. Papel lateral ainda. Olha só. Feinho. Deixa eu ver também só se tem alguma coisa. Ah, fazendo movimento correção. Não, ainda não compraria. Só se fizesse o rompimento do semanal. Acho que ainda nada a fazer. O que ficaria legal seria isso aqui, ó. Hoje fechou esse candle, certo? Certo que vai ter uma média aqui, ó. Alguma média vai ter. E aí daria para fazer essa movimentação no mês. Olha como ele oscilou um pouco. Oscilou 6%. Eu ainda esperaria, mas teria que fazer o rompimento da máxima, tá? Deixa eu colocar um alarme. Rompendo a máxima. Não temos. Rompendo a máxima pode ficar legal. Alarme criado. É. O que será que eu tinha pensado aqui? Que trade muito louco. Ah, já sei. Seria essa movimentação aqui, ó. Tum, teria pegou parcial e devolvido tudo. Então, menos mal. Fechou. Mas também aguardaria. Pulei açaí, desculpa. Açaí eu gosto. Aí me perguntou, ficou feio? Não, não ficou feio. Eu gosto de açaí, acho que tá mais bem preparado que outros. A gente ainda tá no trade, continua no trade, é um trade de position. É, tá lenga-lengueando nessa região de topo. Mas eu gosto. Se a gente for até pro gráfico mensal, ó, fez uma movimentação um pouco mais lenta, mas tá ali. É, parcial antes da região dos R$ 15,40. Eu acho que até tem que ajustar essa parcial aqui. Tá, mas não, não ficou feio. Tá tentando romper, mas não tá conseguindo. Só que tá nos R$ 13,59. Carrefour, pra mim, tá bem bonito. Também me chama atenção. Principalmente no gráfico semanal, nos gráficos maiores, ó. Sobe, corrige, sobe. Hoje, na semana, deixou um candle de indecisão. Próximo dos topos anteriores. Mas se ele começar a fazer esse rompimento, também pode ser bonito. No gráfico mensal, também, parecendo um pouco com Guararapes, ó. Faz essa movimentação aqui, ó. Sobe e deixa os fundos ascendentes, já com topos ascendentes, tentando romper. Gosto. Gosto de Carrefour e também de Grupo Mateus, que tá tudo meio parecido. Ó, fazendo essas movimentações. Tu viu que tá todo mundo tentando romper esse setor, né? Tentando romper, veio com bastante volume, mas ainda. Veio com bastante força, né? Mas ainda não tá conseguindo, tá precisando descansar um pouquinho mais. Mas gosto desses três papéis. Sim. Bruna, comente sobre frigoríficos. Já comentei, Ronaldo, só voltar o vídeo. Ah, não tinha visto esse papel no dia que saiu a notícia, com ganho de 3 bi. Ah, nós tínhamos visto juntos. Olha, mas e aí? Pegou? Pegou, né? Embraer pegou. Raiz, ficou bem bonito esse gráfico, hein? Ficou bem, velho, interessante. Tentando fazer voltar para essa tendência de alta aqui, ó. Tava numa tendência de queda, começou a subir, lateralizou, lateralizou, tentou romper. Chegou numa região de suporte. O comprador falou: ei, sai daqui, meu irmão. Foi o que ele falou, ó. Vocês não. Tá lendo grafiquês? Ele falou: ó, sai daqui, meu irmão. Por que que ele falou isso? Ó, tava numa região de suporte. Olha como entra volume, como ele deixa um candle de. Começa um papel a cair e o comprador compra. Rompimento de máxima da trade. Arriscadinho. Rompimento de máxima da trade. Vai ter uma média? Sempre tem uma média aí. Sempre tem. Não, tá para baixo das médias. Para baixo das médias. Então não usa média. Mas tá bem bonito. Ó. E ontem, sinal bem forte de reversão de tendência. Hoje rompeu a máxima. Agora, o que que seria ideal? A gente esperar o papel lateralizar um pouquinho para não pegar nessa movimentação toda, tá? Érica fez uma pergunta polêmica. Polêmica, Thaisa.
Vou falar, Taesa é a nossa recomendação de saída do papel. É, nós da equipe de research entendemos que Taesa é uma empresa diferente do que já foi. Então, nós estamos recomendando a saída deste papel. Por quê? Porque antes ela pagava muitos dividendos e aí começou a fazer umas atitudes meio estranhas. Tem várias concessões a renovar e nós acreditamos que não é a mesma empresa que era no passado. Nossa dica é para trocar para CPFL, que fica CPFE, tá? Que aí já tem um gráfico até mais bonitinho, engolfando aqui no gráfico semanal. Então, Thaís, a nossa recomendação fundamentalista é de saída do papel. Tá fazendo um lenga-lenga aqui. Pode fazer a saída através de venda de call ou pode fazer a saída direta dela, tá? Mas a gente não tá achando um papel tão mais interessante. Pode subir mais? Pode. Mas pode subir mais? Pode, né? Não vejo problema nenhum. Mas a gente está um pouco mais receoso pelos fundos, pelos fundamentos. E vamos lá. Eduardo perguntou de Multilaser. Uau! Multilaser fez uma movimentação forte com volume hoje, né? Rompimento de máximo. A gente poderia pensar na compra do papel. Sim. Só que é ruim pensar na compra do papel que subiu 15% hoje. Então, deixa ele voltar. Uma correção até mais ou menos 50% dele. Ou até a região dos topos anteriores pode ser interessante. Ou fazer o rompimento ali para a gente conseguir posicionar um stop mais viável. Érica ficou chocada. É verdade, Érica. É verdade. Mandamos o relatório fazendo a troca. Tá? E também mandamos o relatório fazendo a troca de Braskem. Por acreditar que é um ativo que não tem um valor muito bom, né? É uma empresa que não entrega. Aqui essas movimentações são movimentações puramente especulativas, então também acreditamos que é um papel bastante perigoso e arriscado para o investidor de longo prazo. E aí, se sua ideia é fazer trade, não vejo problema nenhum, mas tem que usar o stop, porque geralmente é um papel que sobe e devolve tudo, subiu e devolveu, subiu e acabou devolvendo, ó. Devolveu tudo, subiu e devolveu. E a gente está acreditando que ele pode também fazer este movimento, fechou? Então, gente, quero desejar a todos. Primeiro, deixa o like, né? Pelo amor de Deus. Quero desejar a todos, porque eu olhei todos os papéis. Vocês me mandaram, eu olhei tudinho. Não neguei nenhum. E ainda o Flávio me puxou as orelhas e falou: ei, faltou açaí. Então, deixem o like aqui para fortalecer o canal. Quero desejar a todos um ótimo feriado. Amanhã é feriado, amanhã não tem bolsa. E uma ótima Páscoa para vocês e para a família. Beijo grande, fui!